Olha, gente, isso aqui é o Café Gourmand, que aí no Brasil não tem. O Brasil precisa aprender com a França, gente. Em vez de pedir uma sobremesa e um café, peço um Café Gourmand. Vem aqui um assortiment de petit doces, como se diz? Petit dessert. E o café, le café, la, le café, le café, le café, le bœuf, la côte, s'il vous plaît.